Oi, gente, tudo bom com vocês? E no vídeo de hoje eu vou fazer um desafio de maquiagem. E lá no meu Instagram eu pedi para vocês desenharem minha maquiagem, né? Desenhar na foto a maquiagem que eu reproduzi para vocês aqui no canal e lá no Instagram também. Eu recebi algumas e eu escolhi essa daqui que vai aparecer no vídeo. Essa maquiagem aqui, acho que é da Caroline. Vou chamar de Carol. Obrigada, tá, Carol, por ter mandado o desenho. Tem outros desenhos também, mas eu vou primeiro fazer aqui no canal. Talvez eu faça no Instagram também esse mesmo estilo de vídeo, né? Então vamos começar. Eu já adiantei a pele, só passei uma base, um corretivo e fiz a sobrancelha, né? Então falta fazer um contorno, né, no rosto, passar um iluminador, blush, para depois a gente começar a fazer o olho, né? Tá uma bagunça aqui pra poder conseguir gravar, porque eu tô montando um estúdio, né, gente? Tô montando um estúdiozinho, então eu nem tenho mesa aqui, então tá tudo improvisado. Então eu vou usar esse pozinho aqui da Max Love, esse pó aqui, na cor 33. Então vou só fazer um contornozinho, um contorno, não muito forte, só pra dar uma sombra. Vou passar aqui um pouquinho na testa. Passar um pouquinho aqui no nariz, só pra dar uma afinadinha. Eu não faço muito isso não, gente, de afinar o nariz, essas coisas não. Mas só pra dar uma sombrinha. Não vou fazer um contorno muito forte não, tá, gente? Mais suave. E agora vamos passar o iluminador. Eu uso sempre esse iluminador aqui da Ruby Rose. Essa paletinha aqui, ó, gente. Essa paletinha aqui, tá? Vou passar um douradinho. Agora eu vou passar um blushzinho. Na verdade eu não tenho blush, né, gente? Então eu vou passar um lip tint mesmo. Vou botar umas gotinhas aqui, ó. Vou botar umas gotinhas aqui. E espalhar um pouquinho. O pincel. Uma batidinha. Então eu vou selar o rosto agora com o pozinho banana, que é esse aqui da Dalla. E vou passar aqui embaixo, né, pra dar uma selada. Eu já apliquei o pó no rosto, agora eu vou deixar assim por enquanto, enquanto eu faço o olho, né? Porque se cair, é só varrer aqui o pozinho, né? Então vamos fazer o olho, gente. E no desenho que ela mandou, ela pediu, né, escreveu que é um esfumadinho roxo, né? Então eu vou usar essa paleta aqui, essa paleta maravilhosa, essa paletinha aqui. Eu vou usar um roxinho. Então eu vou usar esse roxo aqui, esse roxinho aqui. Então vamos aplicar essa sombra no olho. Vamos aplicar essa sombra no olho. E depois esfumar. Menina, é muito pigmentada. Meu Deus. É muito pigmentada. E olha que eu peguei um pouquinho só. Vou pegar mais um pouquinho aqui. E agora eu vou pegar um pincel limpo e vou esfumar aqui, ó, a beiradinha. Pronto, gente, já esfumei a sombra e agora vamos para um delineado, né? Na foto ela pediu um delineado preto ou branco e eu vou usar esse delineador aqui da Dalla. Eu nunca usei, gente, eu nunca usei delineado branco, delineador branco, eu nunca usei, então nem sei como vai ficar, né? Vou passar. Deixa eu ver como que faz aqui, porque para enxergar é difícil. Delineado feito, não tá lá essas coisas, né? Porque eu não
sou muito boa com delineado. Mas eu acho que tá ficando bom. Tá ficando bom. Agora eu vou dar uma varridinha nesse pó aqui. Vou dar uma varrida, porque eu já passei a sombra. Eu vou dar uma varrida nesse pózinho. E agora eu vou fazer o outro olho e já volto aqui pra terminar essa maquiagem, tá bom? Voltei, gente. E agora vamos terminar de fazer essa maquiagem, né? Eu não sei se tá bom, não sei se tá legal, porque eu nunca usei delineado branco, nunca usei. Então vamos terminar de fazer essa maquiagem, né? Poder ver se fica boa, né? Então vamos terminar essa maquiagem, gente. Eu vou passar uma máscara de cílios, porque ficou branco, né, nos cílios. Ficou branco, né? Eu não sei se eu vou colocar o cílio postiço ou não. E eu passei aqui a máscara de cílios, só que eu borrei o delineado, né? Então vou ter que consertar isso aqui, não sei como. Vou ter que passar por cima pra ver se conserta. Voltei, gente. Esse aqui é o resultado final da maquiagem. Não tá 100%, né? Porque eu não sou muito boa no delineado. Mas ficou bem legal. Eu achei bem bonita, bem diferente. E eu perdi uma parte do vídeo, gente. Eu estava gravando aqui, falando sozinha, e o celular não estava gravando, né? Mas eu não fiz nada demais, eu só passei um gloss. Esse gloss aqui é um batomzinho da Kim Beauty Berenice, esse batomzinho aqui. E dei uma intensificada no iluminador, dei uma iluminadinha aqui no cantinho, na sobrancelha. E só isso, gente. E é esse o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o like no vídeo pra me ajudar, né? Um like é muito importante. E se inscreva no canal também, tá bom? E até o próximo vídeo. Beijos!